Oi, gente, tudo bom? Mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vim testar com vocês, fazer uma maquiagem completa, só usando produtos da Natura. Na verdade, maquiagem completa não, vou fazer só a pele, tá? E vou experimentar um batom, que tá sendo, assim, uma sensação. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, já chega deixando joinha pra mim, compartilha com as amigas. Me conta aqui abaixo nos comentários qual que é o seu produto da Natura favorito, que eu quero muito saber. E é isso, vamos lá pra esse vídeo. Vou começar com o primer. Esse daqui, ó, é um primer matte, ele fala que é um primer blue, né, pra disfarçar os poros e as linhas, aquela coisa toda. Não promete muita coisa, tá, gente? Ele só fala mesmo que é um produto blur. Eu acho que vai ser aquele estilo de primer que não é muito a minha cara, porque é um primer siliconado. E sim, ele é um primer siliconado, ó, tá vendo aqui? Ele é bem siliconezinho. Eu vou passar aqui na minha mão pra vocês verem aí melhor. Ele tem textura, parece um olhinho, sabe? Por isso que eu não sou muito chegada nesse tipo de primer, porque eu tenho uma pele mista oleosa, então eu acho que conforme vai passando o tempo, fica mais oleosa ainda, mas eu vou experimentar, não vou tirar nenhuma conclusão. Vamos lá, primeiro eu vou aplicar na pele e vamos ver se ele disfarça mesmo os poros. Peguei essa quantidade. Gente, olha o tamanho dessa espinha aqui, meu Deus! Eu nem tinha reparado nela. Vou passar de um lado e vamos ver como é que fica, se dá diferença mesmo. Ele tem um cheiro bem leve, gostei do cheiro dele. E ele realmente dá uma matificada na pele, ó. Vocês conseguem ver aí a diferença desse lado pra esse aqui? Esse aqui eu achei que deu uma fechada mesmo nos poros e deixa a pele mais aveludada, mas ainda assim me dá uma sensação que eu não curto muito, que é esse estilo de primer siliconado. Mas vamos ver, né, gente, ao longo do dia como é que vai se comportar. Vou aplicar um pouquinho aqui também e bora disfarçar esses poros aqui, que meu pai do céu. A sensação que eu tenho é que ele realmente cria uma película, sabe? Parece que tem uma película aqui na pele, fica muito aveludada, muito macia. A base que eu escolhi para experimentar com vocês foi essa daqui, ó, a base Serum. Ela promete ser uma base de alta cobertura, mas ao mesmo tempo leve, com efeito natural. Eu gosto muito disso, hein? Ela tem FPS 18, não substitui o protetor solar, tá? E vem nesse aspecto aqui, nessa embalagem que eu achei muito bonita, de vidro fosco e com um conta-gotas, porque ela deve ser bem fluida mesmo. Gente, parece água, ó. Vou fazer aqui perto do microfone. Parece água de tão líquida. A cor que eu escolhi foi a castanho 22. Eu acho que vai ficar bem aí maravilhosa pro meu tom de pele. Deixa eu aplicar aqui. Menina do céu! Gente, ela é bem líquida mesmo, hein? E, ó, a cobertura também achei boa. Ai, gente, eu amo base assim. Fiz maior cagada aqui. Gente, ela é muito líquida. Muito. O cheiro dela é um cheiro não muito gostoso, sabe? Não é igual o primer, mas é bem fraquinho. Pronto, ó, aplicação terminada desse lado. E eu achei que ela é uma base que tem uma cobertura muito boa, sabe? Uma cobertura alta mesmo, mas ela é muito fininha, gente. Muito fininha. Então isso deixa um aspecto super natural, mas ao mesmo tempo ela cobre bastante, então isso me agradou muito. Olha a diferença desse lado aqui, ó, que eu tô com base para esse lado aqui. Eu achei que essa cor ficou um pouquinho escura para mim, mas na hora do corretivo e da finalização da maquiagem, eu acho que ela vai ficar excelente. Então eu não trocaria por outra cor, não. Continuaria com essa daqui. Gente, eu tô passada com o tanto que essa base cobre e o tanto que ela fica bonita na pele, sabe? Ó, base rica, meu amor. Base de rica. Vou agora aplicar corretivo e o corretivo que eu escolhi foi esse daqui, ó, que é o corretivo de alta cobertura da Aquarela, da linha Aquarela. Esse aqui é um corretivo, gente, eu acho que um dos mais famosos que existem no Brasil, porque ele é muito bom, a cobertura dele é muito boa. Eu já usei ele quando era da embalagem antiga, desse daqui depois que reformulou as cores, eu não usei ainda, então eu não sei se eu acertei na cor, gente. A cor que eu escolhi foi a médio 22 e vamos lá torcer, né, para ele não ficar escuro, mas eu acho que não vai ficar não. Ah, ficou perfeito, gente. Deixa eu fazer aquele triângulozinho aqui, ó, que a gente ama, né? E bora lá ver se ele ainda é o mesmo. Gente, olha a cobertura desse corretivo, muito bom. O fundo dele também é amarelo. Ah, não falei do subtom da base, né? Achei que o subtom dela é um subtom quente. Gostei, achei que ficou ótimo pro meu subtom. E esse corretivo aqui, ó, ele tem um subtom amarelado, mas não é aquele amarelo exagerado, então fica maravilhoso. E, gente, olha isso, olha a diferença. Eu não consigo viver sem corretivo mais, gente, meu pai, porque parece que eu passei barro na cara se eu não usar corretivo. Não tem como. Olha que lindo.
dar acabamento aqui no canto do nariz, né? Porque a diferença de um lado com o corretivo e do outro lado sem é gritante, né? Eu amei a cobertura desse corretivo aqui. Amei que ele também não pesa nas linhas, sabe? Vou até acrescentar mais aqui abaixo, ó. Ele não pesa, fica bonito. É uma textura cremosa, mas não chega a ser aquele corretivo pesado. E olha a luminosidade disso aqui, gente. Vamos agora, eu acho que pro produto mais rico dessa coleção aqui. Que é, gente, esse iluminador. Olha que coisa mais linda isso aqui, gente. Quando chegou, eu fiquei muito apaixonada. A embalagem é muito linda. Ele fala que é um iluminador de rosto e corpo. Ilumina todos os tipos e tons de pele. Isso agrada demais a gente, né? Eu vou aplicar aqui, ó, um pouquinho na minha mão. Ele é de pump, assim, ó. E eu acho que a cor dele é perfeita pro meu tom de pele. Porque ele é um dourado, sabe? Olha isso aqui, gente. Que coisa mais linda. É um dourado bem fininho, ele não tem partículas de glitter, sabe? Aquela coisa grossa, grosseira. Então eu vou aplicar com a esponjinha mesmo pra gente ver aqui como é que fica. Olha isso! Vocês não vão conseguir ver muito bem aí na câmera, mas, gente, o glow! Acabei de ganhar na Mega Sena, né? Essa aqui é a pele de Fiquei Rica. Vou aplicar mais um pouquinho aqui pra vocês conseguirem ver melhor o quanto isso aqui é bonito. Olha isso! A assinatura arrasou, hein? Muito chique, muito rica. Imagina se aplicar só esse iluminador aqui, ó. Fazer um blushzinho, máscara de cílios e tô pronta. Muito bonito, amei. Corrigi as sobrancelhas e como eu não tinha nenhum pó da Natura, eu usei esse daqui, ó, da Adversa. Só pra matificar essa área aqui mesmo, ó, nada demais, tá, gente? Vou usar blush. Eu escolhi esse daqui, ó, que é o blush de Natura Una Rosé Perolado. Eu achei que ele fosse um pouco mais... Como é que eu posso dizer? Um pouco mais perolado, né? Mas eu tô achando ele bem, assim, quase quebrei. Eu tô achando ele bem sem pérola, gente. Cadê a pérola dele que não tem muita pérola aqui, hein? Ele é mais puxado pro mate do que pro perolado. Mas vamos ver se vai ficar bonito no meu tom de pele. Eu achei ele muito rosa pra mim, sabe? Mas vamos lá. Peguei aqui, ó, risinho de falso. Não achei muito bonito para o meu tom de pele. O vinho é mais bonito, mas não tinha. Então eu acabei pegando esse. Ele não é aquela coisa pesada, sabe? Ele é um blush levinho. Mas assim, para o valor, gente, eu acho que tem no mercado nacional melhores do que esse aqui. Não curti muito. Não seria um produto que eu compraria novamente. Fica bonito, mas não achei assim, pra R$39, entendeu? Mas vou usar, né? Já comprei. E agora, gente, o tão esperado batom em óleo da Natura Una. Ele é um batom, achei super caro pra o tamanho dele. Ele é bem pequenininho, ó. No site eu achei que ele fosse um pouco maior, mas ele é bem pequenininho. Ele fala que ele é um batom acetinado em óleo, mas que fica mate. A cor que eu escolhi foi a violeta. Eu vou aplicar ele aqui pra gente ver como é que é, porque eu acho que tô assim, bem curiosa, né? Batom em óleo, eu nunca ouvi falar. Aplicação finalizada e, gente, a cor é linda, tá? Eu vou até falar de novo aqui pra vocês. Violeta. Eu gostei da sensação que ele fica na boca. Ele não é um batom mate, pelo menos conforme eu fui aplicando, eu fui entendendo isso. Que ele é um batom que fica com acabamento acetinado. Não é um batom cremoso, sabe? Aquele cremoso que fica, parece que vai derreter na boca, mas também não é um batom mate. Então eu acho que ele vai transferir. Depois eu vou até fazer esse teste aqui com vocês. Ele é um batom, como é que eu posso dizer? Com uma alta cobertura, mas eu achei difícil a aplicação por conta desse aplicador aqui, ó, que tem a pontinha bem gordinha, bem cheio, sabe? Então você não consegue ter precisão na hora de fazer o desenho ali da boca. Mas assim, de restante eu achei muito bonito. Eu achei a embalagem linda, só achei pequena porque, gente, ele é bem carinho, né? Mas talvez eu acho que pela proporção aqui, parece que ele tem a mesma quantidade de um batom comprido. Acho que só vai mudar isso mesmo. E, gente, esse aqui é o resultado da maquiagem do vídeo. Ó, eu não vou aplicar nada no olho, porque eu vou fazer maquiagem com vocês lá no Instagram. Então, se tu não me segue por lá, tu tá perdendo. Mas, ó, a pele, eu gostei demais, gostei bastante. Eu achei que não fosse gostar do primer, gostei. Ele, no final da maquiagem, ele disfarça muito os poros, fica muito bonito. Gostei de todos os produtos. O blush, lembra que eu falei um pouquinho mal dele. Mas assim, olhando no resultado final da maquiagem, eu achei que ele fica bonito, porque o perolado dele é muito sutil. Gente, Natura é aquela linha de maquiagem, principalmente Natura Una, de aparência, sabe? De pessoa que já nasceu daquele jeito. Então eu acho que é por isso que não é um perolado muito forte. Então juntando aqui no contexto geral da maquiagem, eu gostei, sabe? Do blush. Eu acho um pouco caro, mas ele dá um resultado bonito pra pele. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo.
me conta aqui abaixo o que vocês acharam, coloca aqui nos comentários pra mim. Não esquece de deixar o joinha, tá? Isso é muito importante pra mim. E de compartilhar com as suas amigas no seu grupo do Facebook, do WhatsApp, porque me ajuda demais. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!